Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo e sua Mãe Maria Santíssima. Para sempre sejam. Assiste pelas redes sociais a nossa gratidão. Rezemos nesta Santa Missa por Francisca Tavares de Macedo, Padre Andreola, 10 anos do seu falecimento, pela conversão de Napoleão e também pela alma de Pedro Bernardino da Silva. Rezemos pelas intenções do Santo Padre, por todo o clero, rezemos pelas famílias, pelas pastorais e movimentos da nossa paróquia, e também pelas intenções que cada um traz no seu coração. Chegando a este domingo, que marca a conclusão do ciclo do ano litúrgico, celebramos a solenidade de nosso Senhor Jesus Cristo, Rei do Universo. Somos uma comunidade de fé reunida em torno do Cristo Rei, o servidor da vida e da humanidade. Neste domingo, também celebramos o Dia dos Leigos e Leigas, homens e mulheres batizados e enviados ao mundo para viver e anunciar o Evangelho. Todos de pé para iniciarmos a Santa Missa cantando. Como um povo redimido, resgatado por tua cruz, povo eleito, povo santo, celebramos teu amor. Entraremos por tuas portas entre hinos de louvor, novas vestes, novo canto, nossa herança és tu, Senhor. Celebramos teu amor, entraremos por tuas portas entre hinos de louvor, nova veste, novo canto, nossa herança és tu, Senhor. Paz, todas as nações irão te adorar nesse dia que não tem.
Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor que encaminha os nossos corações para o amor de Deus e a constância de Cristo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, para bem celebrarmos o mistério da nossa fé, supliquemos com confiança o perdão e a misericórdia do Pai. Senhor, que te deixaste ferir, do teu sangue vem a paz. Aqui vou perdoa-me, Kyrie eleison. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Pai misericordioso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos. Nós os glorificamos, nós os damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor
pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós, só vós sois o Santo, só vós o Senhor. Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. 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 Deus eterno e todo-poderoso, que dispusestes restaurar todas as coisas no vosso amado Filho, Rei do Universo, fazei que todas as criaturas, libertas da escravidão e servindo à vossa majestade, vos glorifiquem eternamente. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura do profeta da profecia de Daniel. Continuei insistindo na visão noturna, e eis que, entre as nuvens do céu, vinha um como filho do homem, aproximando-se do ancião de muitos dias, e foi conduzido à sua presença. Viam. Seu poder é um poder eterno, que não lhe será tirado, e seu reino, um reino que não dissolverá. Palavra do Senhor. Deus é rei.
verdadeiros são os vossos testemunhos. Refúgio a santidade em vossa casa, pelos séculos dos séculos, Senhor. Deus é rei, se vestiu de majestade. Leitura do livro do Apocalipse. Jesus Cristo é a testemunha fiel, o primeiro a ressuscitar dentre os mortos, o soberano dos reis da terra. A Jesus que nos ama, que por seu sangue nos libertou dos nossos pecados e que fez de nós um reino, sacerdotes para seu Deus e Pai. A Ele a glória e o poder em eternidade. Amém. Olhai, Ele vem com as nuvens e todos os... baterão no peito por causa dEle. Sim. Amém. Eu sou o Alfa e o Ômega, diz o Senhor Deus, aquele que é, que era e que vem, o Todo-Poderoso. Palavra do Senhor. Aleluia, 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 aleluia. É bendito aquele que vem vindo em nome do Senhor. E o reino que vem, seja bendito ao que vem a seu reino, o louvor. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. É bendito aquele que vem vindo em nome do Senhor. Reino que vem, seja bendito ao que vem e ao seu reino, o louvor. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo,
Pilatos chamou Jesus e perguntou-lhe: Tu és o rei dos judeus? Jesus respondeu: Estás dizendo isto por ti mesmo, ou outros te disseram isto de mim? Pilatos falou: Por acaso sou judeu? O teu povo e os sumos sacerdotes te entregaram a mim. Que fizestes? Jesus respondeu: O meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus guardas lutariam para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas o meu reino não é daqui. Pilatos disse a Jesus: Então tu és rei? Jesus respondeu: Tu o dizes, eu sou rei. Eu nasci e vim ao mundo para isto, para dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade, escuta a minha voz. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros irmãos e irmãs, estamos celebrando no último domingo do tempo comum. São 34 domingos. Este é justamente o 34º. E neste dia, a Igreja celebra a solenidade de nosso Senhor Jesus Cristo, Rei do Universo. É uma solenidade que foi instituída pelo Papa Pio XI em novembro do ano de 1925. E o argumento utilizado pelo Papa para a instituição desta solenidade e de reconhecimento como Jesus, Rei do Universo, é justamente a afirmação de que Cristo exerce o seu reinado sobre toda a realidade humana. Todas as nações, todas as famílias, todas as instituições. E como aquele que veio ao mundo, enviado pelo Pai, para instaurar um reino eterno e definitivo, como nos fala o prefácio da missa de hoje. Porém, um reino que escapa das realidades dos reinos terrenos, porque nenhum esquema dos reinos terrenos se atribui ao reino de Deus, porque o reino de Deus, reino de Jesus, do qual Jesus é rei, é um reino de justiça, é um reino de retidão, é um reino de solidariedade. Não é um reino de opressão nem de marginalização. Por isso, Cristo é rei de um reino idealizado pelo Pai. E toda a vida de Cristo, toda a sua missão neste mundo, justamente nos mostra o jeito de ser desse reino, as características desse reino. Um reino onde o rei se doa, se faz servo de todos, se doa até as últimas consequências, é a morte na cruz, para, de fato, deixar este reino como verdade e um reino que chama todos dele fazer parte e ser contemplados com aquilo que ele oferece para que, de fato, se pertença plenamente ao reino de Deus no mundo e no céu, com a passagem daqui para lá. Nós escutamos a liturgia da palavra, onde vimos justamente a primeira leitura, que é uma continuação de uma visão que tem o profeta Daniel, que viveu em tempos muito distantes da vinda de Jesus ao mundo, mas que tem essa visão daquele que é enviado, né? Aquele que vem das nuvens, enviado de Deus, como que um filho de homem, que se dirige a um ancião de muitos dias. O ancião é Deus, o homem
eis como que este filho de homem é Cristo. E diante do ancião de muitos dias, recebe então poder, honra, recebe poder, glória e realeza, diz o profeta Daniel. É um poder, é um rei que vai instaurar um reino do céu e agir com um poder que não é humano, mas que é do céu, dado pelo próprio Pai. E vamos ver esse poder se exercer na pessoa de Jesus, no dia a dia de suas vidas, no serviço e na missão. Naquilo que ele fez, como os sinais que acompanhavam esse reino, os milagres, acontecimentos extraordinários que nenhum ser humano podia realizar. Para estabelecer esse reino, Cristo precisou sofrer, foi caluniado, como vimos no Evangelho, no seu interrogatório diante de Pilatos, né? Parte do seu julgamento. Foi injustiçado, mas tinha a consciência de que isso fazia parte do processo de instauração desse reino de paz, de justiça. E aquilo que sofreu era consequência da injustiça da realidade que se contrapõe ao reino de Deus. Morrendo, Cristo não permaneceu na morte, nem como um fracassado, como aqueles que eles conduziram à morte, à cruz, achavam que era. Mas se tornou vencedor da morte. E, com isso, vencedor de toda a realidade de sofrimento e de pecado humano. Por isso, Cristo recebe a glória. O Pai o glorifica como aquele que cumpriu plenamente a missão que o Pai lhes confiou. E nisso se firma, se efetiva na vida de Jesus, a sua realeza. Realeza exercida a partir, né, é exercida e deve ser compreendida a partir do projeto de reino que ele veio realizar. Um reino que não se afirma a partir da luta armada, a partir do espírito da vingança. No alto da cruz, um dos ladrões o insultavam: se és o filho de Deus, né? Tu que és filho de Deus, me fugiu agora como diz, né? O ladrão, sei que ele pede, insulta Jesus, mas o outro ladrão vai dizer: nós merecemos estar aqui na cruz porque nós cometemos crimes, mas ele não cometeu nenhum crime, né? Nós merecemos estar na cruz, ele não merece. E em seguida diz: Senhor, lembra-te de mim quando estiveres no paraíso. Um ladrão. E a resposta de Jesus é: em verdade te digo, ainda hoje estarás comigo no paraíso. Para dizer que o perdão, que é uma característica do reino de Deus, está sempre a se exercer sobre aqueles que, mesmo de forma maldosa, se insurge contra ele, contra o seu reino, mas que, num dado momento, se converte, reconhece o seu erro. Então, o perdão, a solidariedade, a compaixão, a retidão, a verdade são as características desse reino. E nós vemos isso exercidos na pessoa de Jesus, que, realizando a sua missão no mundo, sofrendo a sua paixão, fez com que o reino de Deus se firmasse, né? Não foi considerado um fracassado. Foi, aos olhos humanos pode-se pensar num fracassado, mas aos olhos da fé não. E o mistério da ressurreição faz perceber como aquele que se sobressaiu em relação a todos que se insurgiram contra ele, né? Então, o reino de Deus instaurado por Jesus é um reino perseguido, mas não destruído. Mesmo antes da vinda de Jesus, vemos como a história de fé do povo de Deus
foi sangrenta, marcada com realidades de morte. O Antigo Testamento está recheado disso. Numa preparação para a plenitude, na plenitude do tempo, o rei Jesus exercer esse reinado de paz. E de Jesus até hoje, nestes mais de 2000 anos de caminhada, quantos acontecimentos se insurgiram, né, acontecimentos provocados pelos que não aceitam o jeito de ser de Jesus, do reino de Deus, né? Ações do inimigo, mas não destruíram o reino de Deus, né? Não destruíram. Existe uma expressão que diz: a igreja que está dentro desta categoria do reino de Deus sempre enterrou os seus inimigos e sempre vai enterrar ao longo dos séculos. Nós podemos pensar naqueles que se insurgiram contra Cristo, em Pilatos, que aparece no Evangelho, naquela multidão que entregaram Jesus a Pilatos, acusando-o de um crime que não era crime, que nem ele tinha cometido, né? Mas Cristo morre, experimenta a morte, mas não se destrói o seu reino, que não é um reino humano, é do céu. Vemos a investida dos reis carrasco, como Nero, como o Epífano Antíoco, né? Contra a igreja, quem exerceu grandes perseguições. O famoso Império Romano, que se insurgiu contra a igreja. Mas aonde estão hoje esses inimigos da igreja? Estão enterrados, mortos. A igreja, o reino de Deus, continua acontecendo, continua presente no mundo. Então, é uma verdade a afirmação de que a igreja sempre enterrou os seus inimigos e continuará enterrando. E aí nós compreendemos a palavra de Deus que hoje nos diz que este reino de Cristo é um reino eterno e definitivo, um reino que nunca se dissolverá, nunca acabará, diz a palavra de Deus. É este reino perseguido, mas que cada vez que é perseguido, ele se afirma no mundo. A partir daqueles que, compreendendo a lógica do reino de Deus, crescem nesta pertença a esse reino, procuram promover, viver este reino, mesmo que tenham que experimentar a morte. Como tantos, ao longo desta caminhada de tantos anos, os apóstolos, logo antecedidos da pessoa de Jesus, e tantos mártires que a igreja tem ao longo desses séculos. Pessoas que, de fato, tinham pertença a esse reino de Deus, que encarnaram na vida o jeito de ser de Jesus. O jeito de rei, do reino, que, como diz a palavra de Deus, é um reino da verdade, né? Jesus, enquanto rei desse reino de Deus, não é um rei que tem guardas para lhes proteger, né? Nós vemos isso quando no Evangelho Pilatos pergunta se Cristo é rei. Ele vai dizer: tu dizes, eu sou rei, né? E aí vai dizer: se o meu reino fosse deste mundo, os meus guardas lutariam para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas o meu reino não é daqui. Os que pertencem ao reino de Deus têm que ter a certeza de que não são daqui. O reino de Deus quer conduzir para uma realidade celestial e eterna, ao encontro eterno e definitivo com o Pai. Nós vemos como acontece com esses grandes líderes que existem no mundo, né? Quando estão nas suas viagens por aí, quantos
seguranças, guarda não tem aí para lhes proteger, né? Jesus não tinha guarda para lhes proteger, mas contava com a força e a presença de Deus, o Pai, que enviou ao mundo com esta missão de instaurar o seu reino. Contava com a poderosa proteção do Pai, mesmo diante dos momentos mais difíceis da missão, na afirmação deste reino no mundo, na instauração deste reino. Cristo não tem guardas para lhes proteger, não tem súditos, mas ele tem discípulos. Todos aqueles que receberam o batismo e que por conta do batismo pertencem a esse reino. É claro que muitos precisam tomar esta consciência da pertença a esse reino. E aí, com o seu jeito de ser, de viver, vai justamente ser identificado como estes que pertencem ao reino de Deus. Jesus diz: eu nasci e vim ao mundo para isto. Ele não nega diante da iminência da morte, diante de Pilato e daqueles que lhes acusavam, não nega, mas afirma o seu reinado. Eu nasci e vim ao mundo para isto, para dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade escuta a minha voz. Portanto, Pilatos, que se pautava por interesses pessoais, aqueles que ali o entregaram a Pilatos, acusando como malfeitor, são mentirosos. A afirmação de Jesus diante de Pilatos faz Pilatos tremer, sentir medo, porque Cristo demonstra sua autenticidade enquanto este missionário do Pai, enquanto este rei de um reino de fato eterno. Demonstra sua autenticidade. E o medo de Pilatos faz sair três vezes fora, ali diante do povo, para dizer: não encontro nele nenhum crime. E depois finda lavando suas mãos para dizer: não tenho nada a ver com a morte deste homem, isto é com vocês. Nisso ele foi covarde, porque tinha nas mãos o poder de proteger aquele que era justo e que de fato ele percebia que não tinha sobre ele nenhum mal que lhes levasse a ser julgado e morto. Porém, isto serviu para, fazia parte do processo que Cristo tinha que enfrentar no mundo, de fato, para que o reino de Deus fosse cada vez mais se afirmando, né? Então, vivendo no mundo, diante de tantas realidades que se insurgem contra o reino de Deus, contra a igreja, na pessoa do Papa, dos bispos, dos padres, das pessoas leigas e leigas que procuram perseverar na fé e caminhar, é preciso, de fato, olhar para Jesus como aquele que suportou essa realidade que se insurgia contra ele. Suportou, procurando encontrar a força que brota do coração do Pai. E, de fato, se tornou rei e vitorioso, porque, de fato, foi obediente ao Pai e cumpridor desta árdua missão no mundo. Então, a caminhada dos que pertencem a este reino, de todos os batizados, deve ter como modelo a pessoa de Jesus. E estes, marcados com a fé, com o selo da pertença ao Senhor, com este espírito de verdade, são aqueles que vão no tempo presente construindo este reino, fazendo este reino continuar a acontecer, como aqueles que no futuro também aderirem a este reino, a esta fé, procurando de fato se pautar pelas características deste reino, a vivência da justiça, da retidão, da verdade. Assim, de fato, estaremos, ou se estará, a construir este reino, a continuar a fazer acontecer este reino no mundo, reino de Deus. O mundo prega outra realidade. Os reinos que estão por aí e a realidade má prega outra realidade.
E pode ser até que existam alguém que diz pertencer ao reino de Deus, porque foi batizado, mas de fato não tenha pertença a esse reino, não promova, não construa esse reino, porque está se deixando levar pelas as características do rei, das realidades contraditórias ao reino de Deus, né? Essa realidade marca no mundo. Então, para se pertencer autenticamente ao reino de Deus, se faz necessário assumir o jeito de ser de Jesus, assumir este espírito da verdade, não sermos opressores, massacradores da vida de ninguém, porque no reino de Deus a opressão, a marginalização, o descuido em relação aos outros não tem lugar, não deve ter lugar. No reino de Deus não tem lugar o ódio, não tem lugar a violência. Pode ser que num dado momento aconteça a partir de uma pessoa algo que seja parecido com isso. Que a igreja de Cristo no mundo é formada de humanos, né? Pessoas humanas. Mas no coração de Deus, né, neste reino de Deus, não há lugar para essa realidade. Ao contrário das realidades dos reinos terrenos, onde nós vemos acontecer a marginalização, a opressão das pessoas. Nós olhamos para a realidade do Brasil que nós estamos vivendo e percebemos o descaso que há para com o povo, com as pessoas, por conta daquele que foi colocado lá pelo povo para cuidar do povo. No entanto, o descaso, né? É claro que uma realidade agravada pela realidade da pandemia. Mas vamos ver todas as características que são próprias dos reinos terrenos presentes nessa realidade, destas instituições políticas no mundo, onde às vezes são geradoras de opressão, de marginalização das pessoas, e para se afirmarem e defenderem seus próprios interesses, a morte de pessoas. Né? Quantas pessoas não morreram aí por causa daqueles que querem se afirmar no seu poder, num reino de mentira, num reino de poder deste mundo? É assim, o reino de Deus não é assim, é diferente. É preciso assumirmos o jeito de ser do reino de Deus, não compactuar com essa realidade, se queremos de fato, de uma forma verdadeira, plena, fazermos parte deste reino, sobretudo com a passagem desta realidade terrena, com este chamado que Cristo nos faz a estar com Ele no reino eterno e definitivo, no reino dos céus, com o Pai. Então, somos convidados a pedir ao Senhor que nos ajude, de fato, a percebê-lo, receber Cristo como princípio e fim de nossa vida, de nossa missão, de toda a nossa realidade. Aquele de quem não devemos fugir e nem dele escapar. Rezemos para que possamos crescer na pertença a este reino de Deus, que tem como rei Jesus, que se tornou por ser o conquistador diante do Pai da nossa salvação, da nossa redenção humana. Rezemos por aqueles que têm no mundo a missão de, com mais dedicação, serem promovedores do reino. Na verdade, é uma tarefa de todos, mas uns com mais ênfase do que outros. Para que, diante daquilo que se insurge contra este reino, sejam capazes de serem superadores, vencedores, né? Diante dessa realidade. Rezemos para que o Senhor, na sua graça, acompanhe a sua igreja, o seu povo, todos aqueles que lhe pertencem, protegendo-lhes dos males que se insurgem contra eles, contra este reino. E contando com esta proteção de Deus e com o esforço que todos devem fazer nesta caminhada e nesta missão para romper com essas realidades terrenas, e de fato assumir esse jeito de ser
com este senso de pertença ao reino, de fato, estarmos fazendo ele acontecer cada dia de nossas vidas. Estarmos sendo colaboradores do reino de Deus e não do reino das trevas, do reino deste mundo. Tudo passará, mas o reino de Deus não passará, né? O reino de Deus vai existir sempre no coração e na vida daquele que a ele pertence e que ele promove. Creio em Deus Pai, em Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Apresentemos as nossas preces ao Pai das Luzes, para que nos ilumine e ouça as nossas orações. Digamos, iluminai, Senhor, a vossa Igreja. Iluminai, Senhor, a vossa Igreja. Deus verdadeiro pastor, conduzi a vossa Igreja pelos caminhos que levam à verdadeira vida, nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a vossa Igreja. Deus da esperança e da vida plena, fazei que a humanidade reconheça a Cristo como princípio e fim de todas as coisas, nós vos esperança do vosso povo, que caminha em meio às dificuldades desses tempos, nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a vossa Igreja. Deus, Redentor do Universo, guiai os leigos e leigas que estão engajados no compromisso de viver e levar a boa notícia de Cristo, nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a vossa Igreja. Senhor Deus, Pai bondoso, ouvi compassivo as preces que vos dirigimos com fervor. Isso nós vos pedimos em nome de Jesus Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Já desponta entre os montes a luz do sol e na a Igreja reunida ofertará diante do altar um sacrifício de amor. Em tuas mãos está todo o nosso agir. Tudo o que somos ofertamos a ti. Por este vinho e pão, um sacrifício no altar a nós se perpetuará. Cultivando nesta terra, a ti virá do suor de nossas mãos o que de melhor nascer. Eis o fruto que colhemos, o vinho e o pão que se converterão no sacrifício de amor. Em tuas mãos está todo o nosso agir, tudo
que somos, ofertamos a Ti. Por este vinho e pão, um sacrifício no altar, a nós se perpetuará. Já desponta entre os montes a luz do sol e nascerá a nós o raiar de um novo dia. A igreja reunida ofertará diante do altar um sacrifício de amor. Em Tuas mãos está todo o nosso agir, tudo o que somos ofertamos a Ti. Por este vinho e pão, um sacrifício no altar, a nós se perpetuará. Cultivando esta terra, a Ti virá do suor de nossas mãos o que de melhor nascer. Eis o fruto que colhemos, o vinho e pão. O sacrifício de amor. Em Tuas mãos está todo o nosso agir. Tudo o que somos ofertamos a Ti. Por este vinho e pão, um sacrifício no altar, a nós se perpetuará. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oferecendo-vos estes dons que nos reconciliam convosco, nós vos pedimos, ó Deus, que o vosso próprio Filho conceda paz e união a todos os povos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ele está no meio de nós, corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Com óleo de exultação, consagraste sacerdote eterno e Rei do Universo, vosso Filho único, Jesus Cristo, Senhor nosso. Ele, oferecendo-se na cruz, vítima pura e pacífica, realizou a redenção da humanidade, submetendo ao seu poder toda criatura, entregará à vossa infinita majestade um reino eterno e universal, reino da verdade e da vida, reino da santidade e da graça, reino da justiça, do amor e da paz. Por essa razão, hoje e sempre, nós nos unimos aos anjos e arcanjos, aos querubins e serafins e a toda a milícia celeste, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo é o Senhor. Céus e terra proclamam vossa glória.
Hosana nas alturas. Santo, santo, santo é o Senhor. Bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Santo, santo, santo é o Senhor. Santo, santo, santo. De misericórdia, a quem sobem nossos louvores, nós vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo, o Papa Francisco, e por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Conservai a vossa Igreja sempre unida. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir. Eles vos oferecem conosco este sacrifício de louvor, por si e por todos os seus, e elevam a voz as suas preces, para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, de vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, veneramos a sempre Virgem Maria, Mãe de nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, e também São José, esposo de Maria, os santos apóstolos e mártires Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Filipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Em comunhão com toda a Igreja que estamos. Recebei, ó Pai, com bondade, a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Dai-nos sempre a vossa paz, livrai-nos da condenação e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé.
todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e o sangue de vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas que partiram desta vida, marcados com o sinal da fé. Lembrando hoje, Padre Andreola, 10 anos na casa do Pai. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade e Perpétua, Águida e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia e todos os vossos santos, por Cristo, Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por ele não cessais de criar e santificar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. Amém. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo. Amém. Toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Guiados pelo Espírito de Jesus, iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Por
Cordeiro de Deus que tiras o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus que tiras o pecado, Cordeiro de Deus que tiras o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Mais uma vez vim oferecer meu coração para que venhas habitar. Sei, meu Senhor, digno não sou de receber-te dentro de mim. Ó, amor maior que toda imperfeição, que se faz vivo no partido pão, maravilhado estou nesta comunhão. Doce hóspede da alma, resta-me te adorar. Santo corpo em mim, adorar teu santo sangue em mim, adorar divino esposo, adorar, adorar teu santo corpo em mim, adorar.
Como é bom poder estar em tua presença. Em meio a nós vens habitar, queremos te adorar. Nova terra, novo céu, tu vens trazer a nós. O que era velho já passou, tudo se renovará. Todo joelho se dobrará diante do Rei vencedor. E toda língua confessará: só tu és santo, santo, santo. Todo joelho se dobrará diante do Rei vencedor. E toda língua confessará: só tu és santo, santo, santo. Santo, santo, santo. Enxugarás o nosso pranto, nossa sede tu saciarás. Então serás para sempre o nosso Deus, e nós seremos povo teu. Todo joelho se dobrará diante do Rei vencedor, e toda língua confessará: só tu és santo, santo, santo. Todo joelho se dobrará diante do Rei vencedor, e toda língua confessará: só tu és santo, santo, santo. Santo, santo, santo. Oremos. Alimentados pelo pão da imortalidade, nós vos pedimos, ó Deus, que gloriando-nos de obedecer na terra aos mandamentos de Cristo, Rei do Universo, possamos viver com Ele eternamente no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Diocese de Crato, Paróquia São Francisco das Chagas, proclamas, em obediência ao Código 1067 e à legislação complementar da CNBB, referente às investigações canônicas procedentes ao matrimônio, faz-se proclamar que, com favor a Deus, querem se casar os jovens Mateus Feliciano Crispim e Hortência Ferreira Leite. Mateus Feliciano Crispim nasceu no dia 15 de julho de 1997, nesta cidade de Baixio. É filho de José Ribeiro Crispim Neto e de Elieuda Feliciano Mateus. É residente neste município de Baixio. Hortência Ferreira Leite nasceu no dia 23 de julho de 1996, nesta cidade de Baixio. É filha de José Leite Filho e de Maria Zelma Ferreira Lopes Leite. Também é residente domiciliada neste município.
A cerimônia se dará no dia 18 de dezembro deste ano, prevista para as 17 horas, nesta matriz de São Francisco. Quem souber ou vier saber de algum impedimento ou proibição canônica, está conforme o Código 1069 a denunciá-lo à autoridade eclesiástica. Algum aniversariante por aqui hoje? Não, né? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém. Obrigado a todos pela presença, pela participação, pelo serviço. Feliz semana a todos, e em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Augusta, rainha do céu, soberana dos anjos, recebeste de Deus o poder e a missão de pisar a cabeça do mal, e por isso rogamos a vós, envieis o exército celeste para nos ajudar. Salve Maria, Augusta Rainha dos Céus, ao teu comando os anjos batalharão e vencerão. Salve Maria, Augusta Rainha dos Céus, ao teu comando os anjos batalharão e vencerão. Ao teu comando os anjos batalharão e vencerão.